Essa é uma estratégia fantástica que a gente fala, sabe? Porque você induz o perito a falar aquilo que você quer que ele fale. É uma estratégia fantástica. É uma maneira de influenciar sensacional. E você, seguindo aí os passos, entendendo o conteúdo, assim, é uma maneira muito ética e muito... Cara, eu não vou falar a palavra, mas é muito forte mesmo, porque você já entra com tudo. E aí, o que eu faço? Eu faço um parecer tão esmiuçado, tão completo. Esse processo aí, para você ter uma ideia, foi um parecer técnico de 76 páginas. Eu falei, rapaz, o perito, para contestar meu parecer, ele vai ter que suar a camisa, ele vai ter que trabalhar. Olha, o laudo dele saiu com 24 páginas e uma concordância enorme comigo. Tá ótimo. Do jeito que ele olhou e falou: rapaz, esse Não. assistente técnico aqui é fera, né? É fera. Que história É isso top, aí. irmão. Que história maravilhosa.